Juliana, vamos para o oitavo sinal do rabo. Qual seria ele? O movimento rápido e alternado quer dizer que o animal está no limite. É importante dar espaço para ele. Também. Se ele não dá esse sinal para a direita, se ele está sempre muito alternado, movimento rápido, como a gente já conversou, sempre você respeita essa distância. Dá espaço para ele. Vamos para o próximo, Juliana. Rabo entre as pernas, sinal de medo. E como que é? Faz uma expressão. É assim, ó. O rabo quando ele tá aqui, ó, é sinal de muito medo. Tá, pessoal? É um sinal que ele tá com muito medo. O rabo, a ponta do rabo tá quase batendo na barriga. Correto? Vamos pro próximo. A cauda utilizada para comunicação, equilíbrio, caso do seu amigo estiver com aparência mole, parecer não gostar de usá-la, pode estar acontecendo algo, pois o rabo é uma das partes mais propensas em lesões. Se o cachorro não estiver apresentando as atividades, convém procurar um profissional. Então, se você consegue fazer essa leitura e se você percebe que o cachorro ele está demonstrando muita oscilação e isso gera algumas incertezas, o mais correto é você procurar um comportamentalista ou um treinador que tenha muito conhecimento em comportamento, para você conseguir fazer esse cachorro ele passar por uma ressignificação e ser integrado ao grupo, tá bom? Então aqui no próximo, alguns cães têm a cauda natural, naturalmente enrolada, mas caso apareça seu amigo e esteja puxando a cauda dele na direção, o que tem que fazer? Então sempre ele vai estar demonstrando a direção, né, através da cauda para o próprio amigo dele. Então muitas vezes se ele está lá balançando o rabo para a esquerda, é perigo, né? Está mostrando para o amigo, ó, você tá tendo perigo comigo. Você vai lá e balança para a direita, ô, estou aceitando você. Então esses sinais na aproximação do amigo é sempre importante muito você observar como monitor, tá bom?